Canto 29. Da floresta aparece um súbito esplendor. Dante vê avançar uma procissão de espíritos bem-aventurados em cândidas vestes, e no fim da procissão um carro tirado por um grifo. Ouve-se um trovão e o carro e o grifo param. As vozes que eu lhe ouvia, ela remata, qual dama namorada assim cantando, Beati quorum tecta sunt peccata, como das ninfas do formoso bando que nas umbrosas selvas sós andavam, qual ver, qual evitar o sol buscando, contra o ribeiro os passos a levavam. Sobre a margem seguindo lentamente, pelos seus os meus se regulavam. 50 assim andáramos somente, quando o alvéol curvou a linfa pura, e pois da banda achei-me do oriente. Pouco éramos avante na espessura, eis voltando-se a dama desta sorte falou-me, escuta, irmão, e ver procura. Refulge de repente uma luz forte por todo o espaço imenso da floresta, relâmpago julguei que os ares corte, mas luz após relâmpagos não resta, e o fulgor mais e mais resplandecia, disse entre mim, que maravilha é esta? Pelo ar luminoso se esparzia, docíssima harmonia, e em zelo ardendo, de Eva o feito imprudente eu repreendia, pois céu e terra Deus humildes vendo, a mulher só que a vida começara, violava o preceito os véus rompendo. Se fiel fora, e as ordens respeitara, mais cedo e por mais tempo essa morada, em delícia inefável eu gozara. Prosseguia tendo a alma transportada, nas primícias da eterna felicidade, em desejos mais vivos abrasada. Quando vimos de intensa claridade, sob a rama tornar-se o ar brilhante, e o som tomou de um hino a suavidade. Ó musas, santas virgens, se constante, fome, frio, vigílias e sofrido, da mercê vos rogar a soma um instante. Das águas de Hipocrene, bem provido, para em metro cantar ideia imensa, de Urânia e das irmãs seja eu valido. De ver um tanto além, eu tive a crença, árvore 7 de ouro era a aparência, emprestava a distância, parecença. Mas quando me acerquei, quando a evidência provou-me quanto a semelhança engana, dando das coisas falsa inteligência, a faculdade que a razão aplana, o discurso fez ver distintamente, candelabros e ouvir no hino, Hosana, cada qual flamejava refulgente, mas que no azul do céu rebrilha a luz da noite em meio em seu maior crescente. De pasmo que no espírito me atua, a Virgílio me volto, ele me encara, também revela espanto à vista sua. Tornei-me ao lampadário que não para, prosseguindo, porém, solene e lento, noiva ao altar mais presta caminhara. Eis a dama gritou-me, por que atento, as vivas luzes está com tanto excesso, que desvias do mais o pensamento? Trajadas de alva cor a ver começo, pessoas que os luzeiros têm por guia, candor igual na terra, não conheço. Do rio a linfa a cestra resplandia. Espelho minha imagem desse lado, oscilando aos meus olhos refletia. Dos lumes tanto estava apropinquado, que pelo rio só fiquei distante. Parei por ver melhor, maravilhado. Esses clarões eu vi passar avante. Traci no ar matiz, vários espalhavam a pendões desfraldados semelhante. 7 listras bem claras desenhavam as cores que contém de delia o cinto, ou estão do sol no arco figuravam. Cada estandarte, atrás asas distinto, se perdia à vista, entre eles pareciam 10 passos, se no cálculo não minto. Por baixo de tão belo céu seguiam 24 anciões emparelhados, brancos lírios as frontes lhes cingiam. Todos cantavam juntos compassados. Entre as filhas de Adão sejam benditas, benditos teus excelsos predicados. Quando da margem bem de fronte cita, de fresca relva e flores guarnecida, a Grace foi que alcançava a santa grita. Como no céu a luz, como no céu a luz de outro é seguida. 4 animais após se apresentavam, coroados de fronde entretecida. A cada qual 6 asas adornavam, cobertas de olhos tantos, quantos Argo tinha quando seus vida gozavam. De descrevê-los não faço cargo, leitor, há tanto hora me falta ensejo, nem posso neste ponto ser mais largo. Contenta, Ezequiel, o teu desejo. Ele os viu, que do norte se arrojando, vinham com vento, nuvem ígneo, lampejo. Como os pintou, estava-os contemplando. Diferença quantas asas há somente. João eu sigo, Ezequiel deixando. Entre os 4 volvia resplendente, com dupla roda um carro triunfante, por um grifo tirado altivamente, as asas estendendo ia pujante, no meio as listras 3 de cada lado, sem nenhuma empecer, seguia avante. Não sobe a vista ao ponto sublimado, a que se erguem, são do ouro os membros da ave, no mais o róseo e o nível misturado. Roma um plaustro não viu tão belo e grave. Do africano, em triunfo ou no de Augusto, o do sol fora ante ele humilde trave. Esse que transviado foi com busto da terra quando as súplicas bradaram, e em seus arcanos Júpiter foi justo. Dançando à destra aos olhos se mostraram 3 damas, tão rubente uma parece, que chamas se acercassem a ocultaram. A segunda tão verde resplandece,
Como composta de esmeralda bela, a candura da neve outra escurece. A dança dirigindo se desvela, ora branca, ora rubra, o canto desta. Detém a pressa o passo ao querer dela. A ancestra fazem outras 4 festa, de púrpura vestidas, uma guia. As outras e 3 olhos tem na testa. 2 anciões no couce depois via, diferentes no vestir, mas igualdade nos gestos seus e acatamento havia. Aluno um parecia, na verdade, de Hipócrates sublime aqui criado, natura tem por bem da humanidade. Mostrava ao companheiro o outro cuidado, trazendo espada tão aguda e clara, que onde eu estava de susto foi tomado. De humilde aspecto a vista me depara, mais 4, segue o velho, que distante, cerra os olhos, mas luz a face aclara. Os 7, como os 4 de diante, trajando a fronte sua, tem cingida, não de coroa de lírios alvejante, mas de purpúreas flores rubescida. Um tanto longe ao vê-los me parece, que a testa cada qual está bem incendida. E quando o carro em face me aparece, rompe um trovão e a santa companhia, atendendo ao sinal pronta obedece, para o cortejo e quanto o antecedia. Beati quorum tecta sunt peccata. Salmo 30, versículo 1. Bem-aventurados aqueles cujos pecados são perdoados. Urânia, a musa da astronomia. A faculdade que a razão aplana, o discurso fez ver distintamente candelabros e ouvir no hino, Hosana. No Apocalipse, São João vê 7 candelabros de ouro, símbolos dos 7 sacramentos ou dos 7 dons do Espírito Santo. Como no céu, a luz de outro é seguida. 4 animais após se apresentavam, coroados de fronde entretecida. Ver Apocalipse... Não, perdão, pessoal, eu errei. Por baixo de tão belo céu, seguiam 24 anciões emparelhados. Brancos lírios, as frontes lhes cingiam. Ver Apocalipse 4, versículo 4. Símbolo dos 24 livros do Velho Testamento. Aí o próximo. 4 animais após se apresentavam, coroados de fronte entretecida. Símbolo dos 4 evangelhos, tá? A cada qual 6 asas adornavam, cobertas de olhos tantos quantos Argo tinha quando seus vidas gozavam. Monstro mitológico que tinha 100 olhos, Argo. Tá? Ezequiel, profeta de Israel, autor de um livro do Velho Testamento. Como os pintou, estava os contemplando. Diferença quanto às asas a somente, João eu sigo, Ezequiel deixando. Apocalipse 4, versículos 6 ao 8. Entre os 4 volvia resplendente, com dupla roda um carro triunfante, por um grifo tirado altivamente. Na Igreja Católica, as 2 rodas simbolizavam o Velho e o Novo Testamento. Animal mitológico, o grifo, animal mitológico, metade leão e metade águia, símbolo de Jesus Cristo com as 2 naturezas, humana e divina. Esse que transviado foi combusto da terra quando as súplicas bradaram e em seus arcanos Júpiter foi justo. Esse que transviado foi combusto, Fetonte, que tentou guiar o carro do sol, porém a roga da terra foi fulminado por Júpiter. A dança, dirigindo, se desvela. Ora a branca, ora a rubra, o canto desta. Detém, apressa o passo ao querer dela. São 3 damas, as 3 virtudes teologias, fé, esperança e caridade. A ancestra fazem outras 4. Festa, de púrpura vestidas. Uma guia, as outras, e 3 olhos tem na testa. As 4 virtudes cardeais. Justiça, fortaleza, temperança e prudência. A prudência tem 3 olhos, como diz Sêneca. Vigia o presente, prevê o futuro e lembra o passado. 2 anciões no couce e depois via. Diferentes no vestir, mas igualdade. Nos gestos seus e acatamento havia. 2 anciões, aí no caso, são São Lucas e São Paulo. De humilde aspecto, a vista me depara. Mais 4. Segue o velho, que distante cerra os olhos, mas luz a face clara. Vamos ver. São João, que parece, quando escreveu o Apocalipse, estava perto dos 90 anos. Aliás, são aqui no caso os 4, né? São Pedro, São João, São Tiago e São Judas, escritores das epístolas canônicas. São João, que parece quando escreveu o Apocalipse, estava perto dos 90 anos. É preciso notar que os escritores sacros são apresentados em vários aspectos conforme seus livros. Por isso, alguns entre eles são repetidos. Próximo canto 30º, não é isso? Acolhida festivamente pelos anjos e pelos bem-aventurados, desce do céu Beatriz, a divina sabedoria, e pousa no carro. Nisso, Virgílio, a humana sabedoria, desaparece. Ela dirige-se a Dante e lhe exprobra os seus desvios. Dante chora, e os anjos se compadecem dele. Beatriz, dirigindo-se a eles, expõe mais particularmente quais foram as suas faltas depois da sua morte. Quando o setentrião do céu primeiro, que jamais tendo o caso, nem nascente, da culpa só nublou-se em nevoeiro.
E ali fazia cada qual ciente do dever seu, bem como deste mundo, do nauta ao porto a guia permanente. Parou a Santa Grey, que ia em segundo lugar antes do grifo, dirigia com a paz sua ao carro olhar profundo. Um que do céu arauto parecia, Vene esponsa de Libano, cantando, 3 vezes disse, e a turba repetia, como ao soar o derradeiro bando, onde os eleitos ressurgir ligeiros, com renovada voz, aleluiando. Assim da vida eterna, mensageiros, 100 anos ad vocem, não sei, tanticenis, bendito és tu que vens, não é isso? Elevaram-se ao carro, sobranceiros. Diziam todos, benedictus quis venis. Cara, eu não sei pronunciar isso aqui. Não há de vocentante senis. Não tem a tradução. Elevaram-se ao carro, sobranceiros. O outro aqui tem tradução. Diziam todos, bendito és tu que vens. Modulavam lançando em torno flores. Aí vem outra passagem. Espalhai lírios às mãos cheias. Já vi do dia aos lúcidos albores, em parte o céu de rosicler tingido, estando em parte azul e sem vapores, e o sol nascendo em nuvens envolvido, permitir que se encarem seu semblante entre véus nebulosos escondido. Tal em nuvem de flores odorante, que de angélicas mãos sobe fagueira, e cai no carro e em torno a cada instante, de véu neve cingida e de oliveira, uma dama esguardeia com verde manto, e veste em cor igual à da fogueira. E o espírito meu, que tempo tanto havia já, não fora ao seu conspeito, trêmulo, entrando de sossobro e espanto, antes que aos olhos se mostrasse o aspecto, sentiu por força oculta que desprende do antigo amor o poderoso efeito. Quando essa alta influência em mim descende, que desde o alvor primeiro da existência, da alma as potências me avassala e rende. A cestra me voltei com diligência, qual infante da mãe correndo ao seio, se dor ou medo assalta-lhe a inocência. Por dizer a Virgílio, neste enleio, meu sangue em cada gota é convulsado. De amor na antiga flama eu me incendeio. Mas ai, Virgílio havia se ausentado. Virgílio, pai dulcíssimo e amoroso, Virgílio a quem por me salvar fui dado. Quando perdeu este lugar formoso, Eva, não tolhe as lágrimas do rosto, que o rocio me lavara milagroso. Não haja por Virgílio ir-se desgosto. Não te entregues ao pranto agora, ó Dante, por dor mais viva ao pranto ser disposto. Como é revista as naus sábio almirante, nas manobras feroz a dura gente, e os corações esforça vigilante. Do carro à borda, à esquerda, incontinente. Quando voltei meu nome proferido, que por ser dito aqui vem simplesmente. A dama vi que tinha aparecido, velada em meio da divina festa, tendo além rio o gesto a mim envolvido, conquanto o véu que lhe cingia a testa, que de Minerva fronde coroava, a face não deixasse manifesta. No régio continente que ostentava, desta arte prosseguiu, porém dizendo, o mais acerto para o fim guardava. Ó, sou eu, sim, Beatriz está vendo, pois te has dignado de ascender ao monte, ter aqui dita o homem já sabendo? Os olhos inclinando à pura fonte, vi minha imagem, logo os volto a um lado, tanta vergonha me acendia à fronte, qual mãe que o filho increpa em tom magoado, pareceu-me, porque se torna amara a piedade que pune ao castigado. Calou-se ela e dos anjos a voz clara. Em ti, Senhor, me refugio. De repente, entoa, mas impede meus para. Da terra italiana encerra ingente, da Esclavônia por ventos contraída, entre as selvas congela a neve algente. Depois liquece e corre derretida, ao quente sopro que do sul procede, como cera de flamas aquecida. Tal só sobre as lágrimas me impede, antes de ouvir a angélica toada que o hino dos eternos orbes mede. Mas quando em seus consentos expressada, com paixão vejo mais do que se houvessem dito, Senhora, por que és tanto irada? No peito meu os gelos se amolecem, dos lábios e dos olhos irrompendo, com lágrimas soluços aparecem. Firme no carro, a destra se volvendo, ela aos pios espíritos dizia, do cântico as palavras respondendo. Vigilantes estais no eterno dia, jamais por noite ou sono distraída, do tempo os passos vossa vista espia. Minha resposta, pois, vai dirigida àquele que ora ao pranto aos olhos, os olhos solta, a culpa seja pela dor medida. Dos céus não pela ação na imensa volta, que para um fim conduz cada semente, segundo os astros que lhe vão na escolta. Se não de graças por divina enchente, que chovem sobre nós dessa eminência, a que se alarme pode a nossa mente. Este homem foi na aurora da existência, de tais dotes ornado que pudera da virtude alcançar toda a excelência. Se porém em cultura se apodera, ou semente ruim do bom terreno, plantas malignas, peçonhentas gera. Conservou-se ante mim puro e sereno. Meus olhos em menino conduziram pelo caminho mais seguro e ameno. Tanto que umbrais à vista se me abriram. Da idade segunda e desta vida deixou-me outros enlevos o atraíram. Quando em espírito eu fora convertida e beleza e virtude em mim crescera, em menos preço fui por ele a vida. Por fraguras fugiu da estrada vera, em fingidas imagens elevado.
de que jamais alcança o que se espera. Inspirações em vão, ele impetrado. Em sonhos em vigília ou bem mostrando, cego correu pelo caminho errado. Já todo o esforço meu se malogrando, para salvá-lo do perigo eterno, quis que baixasse o reino miserando. Foi neste empenho que descia ao inferno, e a sombra que de guia lhe há servido, fiz o meu rogo lacrimoso eterno. O preceito de Deus fora infligido, se ele do leite transcendesse as águas, se lhe fosse prová-las permitido, sem seu preço pagar em pranto e mágoas. Que do céu arauto aparecia, Vene esponsa de Libano, cantando 3 vezes disse, e a tuba repetia. Convite do esposo à esposa no cântico dos cânticos de Salomão. Assim da vida eterna mensageiro, sem anjos, ad vossem tantes senis, elevaram seu carro sobrancelhos. Não sei pronunciar isso aqui, mas significa a voz do velho tão venerado como era Salomão. A voz de velho tão venerado como era Salomão. Diziam todos, bendito és que tu que vens. Cantavam os hebreus a Jesus quando entrou em Jerusalém. São Mateus Evangelho 21, versículo 9. Manibus o datililia plenis. Espalhai lírios as mãos cheias. Antes que aos olhos se mostrasse o aspecto, sentiu por força oculta que desprende do antigo amor o poderoso efeito. Dante se enamorou de Beatriz quando tinha a idade de 9 anos. Que isso? Calou-se ela e dos anjos a voz clara. In te domine esperavi de repente, em tua mais impedes meus para. Em ti, Senhor, me refugio, Salmo 30. Até as palavras, meus pés exprimam arrependimento e esperança na misericórdia de Deus. Não sei pronunciar isso aqui, tá, pessoal? Tentei aí, mas vocês me corrijam aí, por favor. Canto 31º. Será que vai dar tempo? Vamos lá. Beatriz continua repreendendo a Dante, o qual confessa seus pecados. Matilde o mergulha então no rio Lete. Depois as 7 damas que participavam da procissão, as 4 virtudes cardeais e as 3 virtudes teologais, o levam até Beatriz, pedindo a ela que se desvele diante do seu fiel. Beatriz tira o véu. Vou arrumar essa câmera aqui, tá um pouco baixa. Essa altura aqui acho que tá boa. Ó tu que estás além da água sagrada, prosseguiu Beatriz incontinente, perdão. Aponta a mim voltando dessa espada, que de revés já fora assaz pungente. Diz, se é verdade, diz a culpa unida, esteja a confissão do penitente. Tanta a força mental foi confrangida, que a voz desfaleceu se erguer tentando. Expirou-me nas falsas inanida. Esperou, disse após. Que estás pensando? Responde, ainda não tens nágua apagado, lembranças do passado miserando? No meu enleio de temor travado, um tão confuso sim, trêmulo expresso, que houver mister dos olhos ajudado. Como em besta entesada em grande excesso, quebrando-se arco e corda, parte até a seta, e no alvo dá sem força do arremesso. Estando minha alma em tanto extremo inquieta, e em suspiros e lágrimas rompendo, perdeu a voz o som que a língua enceta. Se ao meu querer prossegue, obedecendo, tinhas fanal que ao bem te conduzisse, de anelos teus a mira ser devendo. Onde o poder de estorvos que impedisse teus passos, quais grilhões que os retivessem, na vereda que avante ir permitisse? Houve encantos que a outros te prendessem, e as delícias que tanto te atraíram, que a tua alma enlear assim pudessem? Do peito agros suspiros me saíram, para falar-lhe apenas tive alento, e a voz a custo os lábios exprimiram. Tornei chorando, o engano, o fingimento, ao terreno prazer me hão transviado, em vos nublando a face o passamento. Se ocultaras, falou-me, o teu pecado, a graveza da culpa ao claro vira, aquele por quem deve ser julgado. Mas se o réu, confessando, tem na mira, o pesar do mal feito em nossa corte, contra o fio da espada a mó se vira. Entanto, porque seja em ti mais forte, de errar o pejo, e no porvir, ouvindo, sereias, não procedas de igual sorte. Escuta-me, os teus prantos consumindo, verás que ainda sepulta eu te guiara, pela contrária rota conduzindo. Jamais arte ou natura te mostrara, enlevo quanto a rara formosura do corpo em pó tornado em que eu morara. Se comigo baixara a sepultura, teu supremo prazer como arrasta-te, pôde após si mortal delícia impura. Questionamento. Engano estás sentindo a saltear-te, aos céus alçando a mente deverias, teme a eternidade sublimar-te, e não baixar do voo em que subias, te expondo a novos tiros atraída, por jovem por vaidades fugidias. Será 2, 3 vezes iludida, ave inexperta, mas a seta, o laço, pássaro velho esquiva, apercebido.
Qual menino que a mãe por largo espaço increpa, e baixa a fronte, envergonhado, reconhece em silêncio o errado passo. Tal me achava, de ouvir se estás magoado, levanta a barba, ainda prosseguia, olhando-me, hás de ser mais castigado. Com menos resistência à bateria, de Europa o vendaval carvalho altivo, ou da terra que a jaba obedecia, do que eu alcei o rosto pensativo. Quando ela disse barba e não semblante, a malícia notei e o seu motivo. Olhos erguendo ao fim do mesmo instante, aos ares vi que flores não lançava a falange dos anjos radiante. Tímida à vista, a Beatriz achava, voltada ao grifo que uma só pessoa e natureza as duas encerrava. Além do rio, sob o véu e a coroa, tanto excede a beleza sua antiga, quanto em vida as que mais fama apregoa. E do pesar pungiu-me tanto a urtiga, que das coisas que mais na terra amara, a mais cara odiei como inimiga. Remorso tal a mente me assaltara, que vencido tombei, qual fiquei sendo, sabe quem dor tão viva motivara. Ao coração a força me envolvendo, notei a dama que primeiro eu vira, ao lado meu, abraçai-me, dizendo, até ao colo no rio me imergira, e correndo qual leve lançadeira das águas sobre a tona assim me tira. Já próxima à beatífica ribeira, ouvi, asperges-me tão docemente, que o não descrevo ou lembro ainda que o queria. Matilde, abrindo os braços de repente, cingiu-me a fronte e súbito afundou-me. Era dessa água a orir conveniente. Assim purificada ela guiou-me, das damas 4 para a dança bela, e cada uma dos braços estreitou-me. Cada qual ninfa aqui nos céus estrela, antes que Beatriz descesse ao mundo, servas de ordem suprema somos dela. Os seus olhos verás, mas no jucundo lume interno hás de ter vista aguçada, pelas 3 cujo olhar é mais profundo. Modulando na angélica toada, ante o grifo consigo me levaram. Lá Beatriz para nós era voltada. Em contemplar sacia-te, falaram, as esmeraldas que ora tens presentes, donde os farpões de amor te vulneraram. Mais que a flama desejos 1000 ardentes, prenderam olhos meus aos seus formosos, na adoração do grifo persistentes. Qual sol no espelho nesses luminosos, astros o grifo se alternando eu via, seres 2 refletir misteriosos. Meu espanto, ó leitor, qual não seria, vendo o objeto na imagem transmutado, quando constante em si permanecia. Questionamento. Enquanto eu de prazer e pasmo e trato, esse doce manjar estava gozando, que sacia, mas sempre desejado, de ordem mais alta ser manifestando. Pelo meneio, as 3 se adiantaram, por angélico estilo modulando. Os olhos santos, Beatriz, cantaram. Ó, volve ao servo teu leal constante, a quem por ver-te os passos não custaram. Nos dá por grã mercê que o fido amante, sem véu segunda formosura, contemple nesse divinal semblante. Ó, resplendor da luz eterna e pura, quem do Parnaso a sombra decorando, e da água sua aurindo a alma doçura. Aturdido não fora se arrojando, a tentar descrever qual te mostraste, quando o céu de harmonias te cercando. Ao ar patente, a face revelaste? Com menos resistência à bateria de Europa, o vendaval carvalho altivo, ou da terra que a jaba obedecia. Ao vento boreal que sopra na nossa região, ou ao vento meridional que sopra na África, onde reinou Jarbas. Do que eu alcei o rosto pensativo, quando ela disse barba e não semblante, a malícia notei e o seu motivo. Beatriz disse barba e não semblante, querendo referir-se à idade madura de Dante. Preciso tomar água. Canto 32º, canto 32. Lembrando que o livro tem 34? 33 cantos. 33. Não, pessoal, eu errei. Peraí. O 32 mesmo que eu parei. É isso mesmo, parei no 32. Tá. São 33 cantos, vamos lá.
Dante olha com amor a Beatriz. No entanto, o carro, seguido pela procissão dos bem-aventurados, move-se em direção a uma árvore elevadíssima e despida de folhagem. O grifo ata ao carro a árvore e esta logo cobre-se de flores. O poeta adormece. Ao despertar, vê Beatriz rodeada das 7 damas sentada ao pé da árvore. Acontecem depois no carro fatos maravilhosos que causam ao poeta surpresa e medo. Com tão sôfregos olhos se saciava a sede em que anos 10 eu me incendia, que aos mais sentidos toda a ação cessava. Quase murada a vista se emergia, no santo riso ao mais indiferente e nos laços de outrora me prendia. Desse êxtase arrancou-me de repente a voz das santas que da esquerda soa, demais contemplativa tens a mente. Os ofuscados olhos me enevoa, turvação semelhante ao vivo efeito que do sol causa alface em que enfitoa. Mas quando a pouca luz estive afeito, pouca em confronto ao lume deslumbrante que por força deixara ia a meu despeito, vi que à destra volvia o triunfante, exército celeste à frente estando, os candelabros 7 e o sol flamante. Qual hoste a se salvar broquéis alçando, se volta e com a bandeira não prossegue, senão mudada a direção girando. A celeste milícia avante segue, na marcha procedendo, desfilava antes que o santo carro a volver chegue. Cada coreia as rodas escoltava, e o grifo a carga santa removia, sem parecer que as penas agitava. Quem pelo rio me arrastado havia, Estácio e eu a roda acompanhamos, que por arco menor volta fazia. Na alta floresta caminhando vamos, erma por culpa daqui a serpe ouvira, pelo cântico os passos regulamos. Andáramos espaço que medira, uma seta 3 vezes disparada, desceu Beatriz do carro em que eu a vira. Adã disse um murmúrio à grei sagrada. Todos depois uma árvore cercaram, de folhas e de flores despojada. Tanto aos lados seus amos se alargaram, quanto erguiam-se ao céu, como portento, índios nas selvas suas os mostrariam. Ó grifo, glória a ti! De culpa isento, não provaste do lenho doce ao gosto, que tanta dor causou, tão cru tormento. Daquele tronco excelso em torno posto, diz o préstito, e o grifo lhe contesta, assim justiça é sempre no seu posto. E ao carro que tiraram na floresta, voltou-se e o conduziu ao tronco canoso, dele foi parte, a ele atado resta. Quando o astro rebrilha poderoso, juntando seus clarões aos que desprende, depois do peixe o signo luminoso. Brotando as plantas cada qual resplende, de esmalte novo, e ainda de outra estrela, abaixo seus prisões o sol não prende. Súbito assim refloresceu aquela, a árvore nua, gradações formando, entre rosa e violeta em cópia bela. Então de um hino as notas escutando, quais nunca sobre a terra se cantaram, não pude resistir a som tão brando. Se eu narrasse como olhos se fecharam, de argo impiedosos, de círios ao conto, que o seu nímel velar caro pagaram. Pintor tirar ao natural e em ponto, o sono em que engolfei-me docemente. Mas faça-o quem nessa arte forma pronto. Passa ao momento em que espertou-se a mente. Fulgor ao sono intenso o véu rompia. Eia, que fazes? Ouça incontinente. Quais vendo que de flores se cobria o linho cujo pomo apetecido na boda eterna os anjos extasia. João, Pedro e Tiago ao seu sentido, depois da prostração a voz tornaram, que sono ainda maior tinha vencido, e a companhia decrescida acharam, de Elias e Moisés, enquanto as cores sobre a estola do mestre se mudaram. Tal despertei da luz aos esplendores, vi perto a dama que me fora guia, do rio à margem, sobre a relva e as flores. Onde é Beatriz? Cuidadoso lhe dizia. Da fronde nova à sombra a ver sentada, junto à raiz, Matilde respondia. Da companhia sua rodeada, ao céu após o grifo os mais subiram, com mais doce canção, mais sublimada. Não sei se as vozes suas prosseguiram, pois aquela aos meus olhos se mostrara, em quem meus pensamentos se imergiram. Sobre a terra bendita se assentara, só como em guarda ao claustro portentoso que ao tronco antigo o grifo vinculara. Rodeiam-na com um círculo formoso, as ninfas 7, os lumes empunhando, seguros de alço e de aquilão ruidoso. Na selva a tua estada abreviando, serás comigo na eternal morada da Roma, onde tem Cristo o régio mando. Tem Cristo o régio mando. Do mundo em prol perdido em rota errada, o carro observa e cada coisa atento, guarda por ser ao mundo registrada. Falou Beatriz, e eu, pois que o entendimento do seu querer aos pés tinha prostrado, fitei no carro a vista e o pensamento dos etéreos confins arremessado, não rasga o raio a densa nuvem o seio, com tanta rapidez precipitado. Como da alta remada pelo meio, corte-se fronde, flores destruindo, o pássaro de jovem irado veio. Com força imane o carro foi ferindo, que aos golpes qual navio se agitava, que o mar combate os bordos lhe investindo, e logo após eu vi que se enviara ao carro triunfal uma raposa, que bom cibo não ter manifestava. Increpando-lhe a vida criminosa, Beatriz pô-la em fuga em tanta pressa, quanto sofreu-lhe a ossada cavernosa. Depois do carro a caixa águia se apressa, a vir por onde há pouco descendera, de inçar de plumas seus coxins não cessa. Qual gemido que a dor no peito gera, ouvi do céu baixar, voz
que dizia: ó barca, bem marcada a hora senhora. A terra então me pareceu e se abria. Entre as rodas um drago arrevessando que pelo carro a cauda introduzia. Depois a cauda atroz se retirando, qual vespa seu ferrão, feita a ferida, arranca o fundo e vai se coleando. Como em terra vivaz, relva crescida, cobre o resto plumagem de repente, com tensão casta e pura oferecida. Timão e rodas vestem-se igualmente, tão presto que um suspiro vem lançado à flor dos lábios menos prontamente. Daquele claustro santo, assim mudado, nos ângulos cabeças irromperam, 3 no timão e 1 em cada lado. Essas, como as de boi, armadas eram. Uma só ponta as 4 guarnecia. Monstros iguais já nunca apareceram. Qual penhasco em montanha excelsa eu via, no carro nua meretriz sentada, lasciva os olhos em redor volvia. Como para não ser-lhe arrebatada, em pé ao lado seu estava um gigante, com quem trocava beijos despejada. Que os olhos requebrava a torpe amante, para mim notando fero e flagelava, dos pés à fronte o barregão farfante. No ciúme e na ira que o inflamava, desprende o carro e a selva o vai tirando, que depressa aos meus olhos ocultava a prostituta e o novo monstro infando. Vamos lá. Adão, disse murmúrio à grei sagrada. Todos depois uma árvore cercaram, de folhas e de flores despojada. É a árvore do bem e do mal, cujo fruto Adão comera, pelo que foi expulso do paraíso. Se eu narrasse como os olhos fecharam, de Argo impiedosos, de Sírios ao conto, que o seu nímio velar caro pagaram. Como adormeceu e se fecharam os olhos de Argos ao ouvir o conto de Mercúrio a respeito de Sírio. E a companhia decrescida acharam de Elias e Moisés, enquanto as cores sobre a estola do mestre se mudaram. Como os apóstolos João, Pedro e Tiago, ao assistirem à transfiguração de Jesus Cristo no Monte Tabor e ao vê-lo em companhia de Moisés e Elias, desmaiaram e despertando depois, o viram em sua forma natural, havendo os 2 profetas desaparecido, etc. Na selva, a tua estada abreviando, serás comigo na eternal morada da Roma, onde tem Cristo o régio mando. É o paraíso, né? Como da alta ramada pelo meio, corte-se fronde, flores destruindo, o pássaro de jovem e irado veio. A águia, símbolo do império. E logo após eu vi que se enviava ao carro triunfal uma raposa, que bom símbolo não ter manifestava, símbolo da heresia. Depois do carro, a caixa a águia se apressa, a vir por onde há pouco descendera, de inçar de plumas seus coxins não cessa. Provável alusão ao poder temporal otorgado por Constantino à igreja romana. Essas, como as de boi armadas, eram, uma só ponta as 4 guarnecia, monstros iguais já nunca apareceram. Dante, nessa visão que imita as visões do Apocalipse, pretende simbolizar os funestos efeitos das riquezas que foram oferecidas à igreja. As 7 cabeças do monstro provavelmente simbolizavam os 7 pecados capitais originados pela corrupção. Qual penhasco em montanha excelsa eu via, no carro nua, meretriz sentada, lasciva os olhos em redor volvia. É a cúria romana, né? Como para não ser-lhe arrebatada, em pé ao lado seu estava um gigante com quem trocava beijos despejada. A casa real de França, e talvez mais particularmente Felipe o Belo, que umas vezes foi amigo, outras inimigo dos papas, conseguindo que o Papa Clemente V, em 1305, transportasse a Santa Sé para Avignon. Canto 33º. Já estou muito cansado. Beatriz anuncia com linguagem misteriosa que brevemente aparecerá quem libertará a igreja e a Itália da servidão e da corrupção. Impõe-lhe que escreva o que viu. Pede depois a Matilde que o mergulhe nas águas do rio Eunoé. Dante, depois da imersão, sente-se mais forte e disposto a subir às estrelas. Deus, venerunt gentes. Senhor, as nações entram no teu domínio e contaminaram o teu templo. Senhor, as nações entraram no teu domínio e contaminaram o teu templo. Alternando em coros 2, suave melodia, canto as ninfas pranto derramando. E Beatriz a suspirar ouvia, tão dorida que pouco mais outrora junto da cruz mostrara-se Maria. Quando lhe coube alçar a voz canora, entre as formosas virgens posta em pé, com santo ardor que as faces lhe colora. Aí vem mais umas frases em latim, né? Pouco tempo passará e não me vereis mais. Caras irmãs, et iterum tornava. E novamente passará pouco tempo e me vereis. Depois, antes de si, as colocava, e a minha dama e Alvate que restara, para seguir os seus passos acenava. Ia assim, que ela houvesse e eu não julgara, o seu 10º passo em terra posto, eis sua vista na minha se depara. Mais perto, disse com sereno rosto, caminha, pois falar quero contigo, e eu leves a me ouvir, estar bem disposto. Beatriz, logo entendo-me contigo, porque prossegue, irmão, não has querido me inquirir quando vens assim comigo? Fiquei como que o espírito aturdido, ao seu superior falando sente, e apenas balbucia confundido. Falei com voz cortada, reverente, quanto ei, mister, sabeis muito bem, senhora, o que seja em prol meu sabeis prudente. De temor e vergonha desde agora,
tornou isento ser estando ao meu lado, como quem sonha as vozes não demora. A caixa que a serpente há devastado já foi, de Deus castigo aos criminosos, ser não pode por sopa obliterada. Não faltarão herdeiros cuidadosos, da águia que ao carro as suas plumas dera, e o tornou monstro e pressa aos cobiçosos. Vejo por vir a voz minha severa, o que propinca os astros anunciam, nada os estorva, nem seu curso altera. Um 510:5 prenunciam que o céu manda punir a depravada e o gigante ambos juntos delinquiam. A narração talvez de treva insada, como as duas fins de temes não a entendas, por parecer-te ao espírito enleada. Farão, porém, os fatos que a compreendas, quais náiades darão do enigma, a chave, sem dano ao trigo, ao gado, sem contendas. Que na memória tua isto se grave. Como te falo, assim o ensina aos vivos, que se afanam em buscar morte insuave. Lembra os que has visto feitos aflitivos, da árvore o estado narra, que te espanta, quanto sofreu assaltos dois esquivos. Quem despoja ou mutila a sacra planta, blasfema a Deus de fato ou ofende ousado, para o seu uso só a criou santa. Esperou a primeira alma, que é aprovada, do seu fruto anos 1005 gemendo, por quem penas em si deu do pecado. Tua alma dorme, se não está sabendo, a causa singular que a planta ha feito, tão alto cimo, tal largura tendo. Se da água delsa não trouxesse o efeito, o teu vão cogitar sobre essa mente, que escurece qual sangue a amora o aspecto. Fora o que eu disse já suficiente, para o justo preceito compreenderes, que Deus ha posto sobre o tronco ingente. Como te ofusca a luz dos meus dizeres, porque da pedra tens o entendimento, que a feita a culpa não permite veres. Uma imagem te guarde o pensamento, como palma bordão junta, voltando peregrina em remédio ao esquecimento. No cérebro qual cera conservando, tornei a marca do sinete impresso. Vosso verbo se irá perpetuando. Mas porque se sublime em tanto excesso, vossa palavra sempre apetecida, que alcançá-la, tentando, desfaleço? Por veres diz que a escola pervertida has cursado, o que, pois, sua doutrina ao verbo meu não pode ser erguida. Pois a vereda vossa da divina é tão remota, quanto está distante, da terra o céu que ao alto mais se empina. Não me lembro, responda a excelso amante, de ter-me as vossas leis nunca esquivado, não dismo a consciência vigilante. Possível é que estejas olvidado? Respondeu-me a sorrir, tem na lembrança, que ainda há pouco has do leite e água tragado. E se diflama o fumo da fiança, que o teu querer no erro andou perdido, demonstra o ouvido teu com segurança. Será da minha voz claro o sentido, porque mais facilmente de hora avante da rudemente seja percebido. Mais demorado, entanto, e coruscante, no círculo entrava o sol do meio-dia, como os climas diversos variante. Quando as damas, bem como astuto espia, que precedendo a tropa de andar cerça, se acaso novidade se anuncia, paravam ao sair da sombra espessa, qual aos frios arroios murmurantes dos Alpes bosque verde e negro ofereça. Julguei ver Tigre e Eufrates não distantes, brotar da mesma fonte juntamente e separar-se lentos quais amantes. Ó glória, o esplendor da humanidade, ó esplendor da humanidade. Qual é, dizei-me, essa água bipartida, depois de proceder de uma nascente? Ser-te deve a pergunta respondida por Matilde, tornou-me então falando, em tom de quem por falta fosse arguida. A dama disse, tudo lhe explicando, já estive, não podia haver efeito, doletes a lembrança lhe apagando. E falou Beatriz, pode ter feito, escuramente soa o humor cuidado, que o entendimento às vezes torna estreito. Eis eu Noé, que o curso há derivado, conduze-o, e como sabes, o imergindo, seu coração alenta desmaiado, como alma nobre ao bem nunca fugindo, faz o estranho querer, própria vontade, quando um simples sinal o está pedindo. A gentil dama, usando alta bondade, guiou-me a Estácio, disse, que atendia, segue-o também, com garbo e majestade. Esse doce licor que não sacia, e ao cantar a leitor se desse ensejo da página uma parte ainda vazia, mas porque todas as ocupadas vejo, e ao meu segundo cântico aplicadas da arte o freio me tolhe esse desejo. Como de planta, as flores renovadas, mais frescas na haste mostraram-se mais belas, puro sair das águas consagradas, pronta a me alar as lúcidas estrelas. Legal. Vamos lá. Deus... Venerunt gentes, não sei. Tá em latim, não sei pronunciar em latim. Está no Salmo 78, no qual Davi lamenta a contaminação do templo de Jerusalém. Senhor, as nações entraram no teu domínio e contaminaram o teu templo. Pouco tempo passará e não me vereis mais. Evangelho de São João 16:16. Beatriz responde, e novamente passará pouco tempo e me vereis. Provável alusão ao pouco tempo que a Santa Sé teria ficado em Avignon. A caixa que a serpente há desvastado já foi, de Deus castigo aos criminosos, ser não pode por sopa obliterada. A sopa que em sinal de expiação o homicida comia sobre o túmulo do assassinado. Uns 510:5 prenunciam que o céu manda punir a depravada e o gigante, ambos juntos delinquiam. Um chefe, um capitão enviado de Deus, o qual punirá a cúria romana e o rei da França. A narração talvez de treva ensada, como as duas finge e temes, não a entendas, por parecer-te ao espírito enleada.
a esfinge que propôs o enigma a Édipo. Temis foi quem respondeu em forma obscura a Deucalião, que a foi consultar. Farão, porém, os fatos que a compreendas. Quais náiades darão do enigma a chave, sem dano ao trigo, ao gado, sem contendas? Náiades, ninfas das fontes. Esperou a primeira alma que há provado do seu fruto anos 1005, gemendo por quem penas em si deu pecado. Adão esperou 5.000 anos a vida de Jesus Cristo, que tomou sobre si o seu pecado. Se da água de Elsa não trouxesse o efeito, o teu vão cogitar sobre essa mente que escurece qual sangue a amor o aspecto. Confluente do Arno, água de Elsa. Julguei vertigo e Eufrates não distantes brotar da mesma fonte juntamente e separar-se lentos quais amantes. Os rios Lete ou Noé pareciam estes dois rios, pois nasciam na mesma fonte, e depois afastavam-se aos poucos um do outro. É isso aí, pessoal. Acabamos, então, o volume Purgatório da obra Divina Comédia, de Dante Alighieri. E aí, na próxima leitura que eu fizer aqui pro canal, vou dar início ao volume Paraíso, não é isso? Paraíso. Muito obrigado a todos vocês que me acompanharam até aqui. Até a próxima e falou!